Vamos lá? Vamos. Michel e Gabi, Desperto Ecovila. Agora é Ecovila. Agora é Ecovila. Pode usar esse nome? Pode. Tá liberado? Legal. Gente, nós estivemos aqui há 2 anos, mais ou menos, né? Acho que não. Acho um que ano é, e meio. Um ano e meio, no máximo. Um ano e meio. Como se fosse ontem. É. Não sei como se... Mas um ano na roça vale 10, né? Parece que acontece tanta coisa. É, a gente faz muita coisa na roça, não para, né? É. Mudou o pessoal muito, muda pra roça, pensa que vai trabalhar menos, mas acaba trabalhando mais, né? Nossa, muito mais. Legal. Então, quem ficar curioso da história de vocês, tem os 2 vídeos, a gente vai colocar na descrição. Pode conhecer um pouquinho da caminhada de vocês. E vamos contar o que está acontecendo hoje aqui no Desperto Ecovila, que antes era Culturas Regenerativas? Era Desperto Culturas Regenerativas. É. Legal. Ainda é, né? Mas ainda gente, é, só agora que mudou... virou comunidade. Não somos mais nós dois só. Tem mais gente, pode crer. Tem mais crer. Gente. Tem mais quantos? 3, pelo menos. Agora... Mais 3, mais o João e a Rê aqui, né? E mais a Jérica. São 3 residentes. E mais 3 pessoas remotas. Aham, uhum, vocês conseguiram atrair mais gente. É. Então, gente, vocês aqui estavam num momento que vocês... Quase que vocês iam sair daqui por falta d'água, né? É. Por uma daquelas vias tortuosas do destino, vocês acabaram conseguindo uma grana para construir um poço. Foi. E aí a água brotou e onde tem água tem vida. É. Exatamente. É isso. A gente pode continuar o processo de regeneração aqui. Uhum, sem água não ia dar, né? Sem água não ia dar. Mas foi um caminho doido, né? Porque aconteceram coisas assim não muito comuns, né? Vocês receberam uma grana que vocês não esperavam de uma pessoa que... do estrangeiro. A gente nem tinha ideia, né? A Gabi sempre fala, né? Jogam para o universo que vai acontecer, né? E a gente estava num momento bem difícil de não ter recurso financeiro para fazer um poço e bem esgotado, né? Assim, de todo o trabalho que a gente já teve para ter água aqui no sítio, com várias captações, com poço que secou, com nascente que secou, mangueira elétrica, investe, perde dinheiro, queima bomba. Tudo falando para desistir, né? É, todo ano essa dificuldade na seca, né? Todo ano. Na chuva tinha água, né? Mas na seca eram mesmo muito difíceis. É. Né? E aqui secaram todas as cachoeiras, nascentes, tudo, né? Então, a gente não tinha mais recurso, assim. E aí a gente tava esgotado também, né? E aí a gente falou, olha, vamos para um lugar mais fácil, um lugar mais abundante, né? Uhum. Onde você tem água é vida, né? E tendo água você prospera com mais facilidade, né? E aí a gente tava para, né, tomar essa decisão. E aí uma pessoa descobriu a gente, que é a Natalie Kelly, que é uma atriz, né, da australiana, e ela descobriu o nosso trabalho aqui. Falar pra você então, aí Chico, veio uma atriz de Hollywood, veio aqui em casa e deu de presente um poço pra gente, você ia acreditar? Não, então. Nem a gente acreditou. Não, mas eu deixa assim, deixa desse jeito, porque é verdade isso, né? E ainda tem mais coisas doidas aí no meio do caminho. Ela tava fazendo um curso de permacultura, né? E aí ela viu a gente lá, entrou em contato e quando nós nos falamos, a gente teve uma sinergia de ideias muito forte. Né? Você quer contar? Sei não, pode contar. Porque ela estava percebendo essa questão que o problema não é só plantar, né? O problema é a cultura que se estabeleceu. Então, o pessoal falando, o homem é o problema, o homem é o problema. E ela é descendente, né? De incas, de indígenas. Então, ela tem essa cultura da terra. E... ela falou, não é o homem o problema são determinadas culturas, né? E ela viu um vídeo da gente falando sobre isso, então ela falou, vocês são minha família no Brasil, eu tenho que ir aí. E aí em menos de um mês ela estava aqui e ficou uma semana aqui com a gente. E nessa semana que ela ficou com a gente, ela sentiu na pele a falta da água. E aí ela resolveu ajudar. Bom, então ela regou e agora está nascendo frutos, né? Chegaram os frutos, inclusive ela ajudou a plantar essa área que a gente está aqui. Ela passou uma semana conosco aqui, a gente conversou bastante sobre esse universo da regeneração, né, que a gente fala que é a nova sustentabilidade, né? A sustentabilidade é você não provocar danos, e a regeneração é reparar os danos que a gente já provocou. Então nós, quanto cultura, quanto povo, né, não indígena, que não, se desconectou da natureza, a gente provocou muitos danos. Então sustentar já não é mais suficiente, a gente precisa reparar, né? Uhum. E a agrofloresta que a gente faz é uma reparação dos danos,
né? A gente está recuperando os ecossistemas, né? E ela estava aqui, ajudou a gente a plantar essa área que a gente está agora, que é uma agrofloresta medicinal, com foco em plantas medicinais, né? E isso faz 1 ano e 2 meses, mais ou menos, né? E isso aqui há 1 ano e 2 meses atrás era só capim. Você já dito, é capim braquiária, que não é fácil de sair, né? Braquiária, É, que é bem braquiária. Bem difícil. resistente e que tem um É. sistema radicular difícil de arrancar, né? E aqui é uma área de topo de morro, onde venta muito, né? Então é uma área muito seca, de difícil plantio Já estava também. degradado também, né? Bastante degradado e é um grande sonho, né? Então, nosso sonho de plantar as medicinais e de começar a fazer os primeiros produtinhos, né? E de ter a nossa autonomia não só alimentar, mas medicinal também. Que aliás já tem, né? É o bastão de ervas e os chás também Estamos embalados. começando a ter. Essa área foi bastante plantada com foco em destilação também, né? Que a gente pretende começar a fazer em breve. Então tem os eucaliptos citrodoras, tem aqui as melaleucas, ó. Melaleuca, né? Tudo é Melaleuca. melaleuca. Aqui tem Alecrim. o manjericão, que a gente faz bastante pesto também com ele. Então Agora aqui. é inverno, né? Ele tá um pouquinho fraquinho, né? Mas É. e agora ele vai. No verão ele bomba, né? E também a gente fez umas podas e tal. A gente acabou de podar. Mas é isso, lembrando que se você está numa área degradada, de um topo de morro, tudo vai com muito mais dificuldade, Sim. né? E isso aqui é uma grande vitória, Mas assim. você sabe que esses lugares assim difíceis, com pouca água, a essência sobressai? Fica mais forte. Fica. É. Não, olha, o cheiro já deve estar indo aí, ó. É, não, porque o vento tá ao contrário. Não, mas fica mais forte mesmo. É Toda fortíssimo, planta uma que delícia. recebe menos água, né? Ela Sim. fica com mais É, cheiro. tem um professor Marcos Furlan, né, na Universidade de Taubaté, ele fala que as plantas que têm os seus princípios ativos, né, como óleos essenciais e tal, elas produzem mais em situações de estresse, né? Exatamente, Então, um é. estresse pode ser um estresse hídrico, pode ser um estresse de excesso de sol. Ele até brinca, né? Fala, se você quiser aumentar os princípios ativos da planta, Judia um dá pouco, um, né? né, uma bagunçadinha nela ali, É. coitada, né? Mas aí ela. Porque realmente é uma proteção das plantas, né? Aos predadores. Então, quando você gera um estresse nela de poda, né? Ou de água e tal, a tendência é ela ter mais principativa, né? A gente percebe isso mesmo no na seca, parece que algumas estão mais Mais cheirosas. cheirosa, Tem é. os óleos essenciais que são para captar água também, né? Que elas soltam. Vamos mostrar um pouquinho para Chico o que que é as coisas aqui. Vamos. Como é? Vamos explicar o que é uma agrofloresta, porque muita gente não vai saber Sim. o que significa esse termo, né? Olha, aqui essa área, ela tá com 1 ano e 2 meses mais ou menos, né? A gente levou uns 2 meses para terminar o plantio dela. Mas ali atrás, ó, não sei se dá para ver, essas árvores estão bem grandes aqui, que são eucaliptos. Os eucaliptos. Já é uma agrofloresta de 4 anos. E ali Que nós também é. filmamos da outra vez. Sim, mas ali também era pasto também, era braquiária. Então o que acontece? A agrofloresta é uma forma da gente recuperar os ecossistemas dos locais, né, da forma mais próxima ao que ele era original, mas incluindo elementos que vão produzir recursos para nós. Esses recursos podem ser alimentos, podem ser madeira, pode ser plantas medicinais, né? Então tudo isso é recurso, recurso que muitas vezes a gente paga por eles. Mas se você tem uma terra com o tempo, você chega e olha aqui, ó, você está do lado de um, né, o Eucalipto citreodora, que ele é mais conhecido como eucalipto de cheiro, mas ele é a madeira, o eucalipto com a madeira mais dura para construção de casa. Então esse eucalipto aqui em 5 anos já vai Você estar já. daquele tamanho, olha lá, com 20 metros, com uma tora desse tamanho. E vocês estão deixando ele crescer para usar a madeira mesmo, né? Então, aquele banheiro seco de cima já são eucaliptos dali. Então a gente não precisa comprar madeira mais, depois de 4 anos, né? Mas aqueles eucaliptos são eucaliptos clonados, né? Então não é uma madeira de tanta qualidade. A gente usou meio experimentalmente assim, né? Agora esse aqui é um eucalipto bom, que daí a gente tem duas funções dentro da agrofloresta. A gente pode usar ele para produção de solo, né? Que é a gente cortar e pôr na terra para poder virar solo e virar adubo para as outras plantas de interesse. Ou a gente usa para madeira, para construção, ou usa para lenha, né? No fundo tudo é recurso, tudo é autonomia, é dinheiro que a gente deixa de gastar comprando coisa fora, né? Tá, ô Michel, mas eu tô vendo aquele eucalipto alto assim, ele vai acabar dando muita sombra e também a raiz dele, né? E Sim. produz alguma coisa embaixo ali? Então, Não. embaixo dele é uma agrofloresta, né? Ele não é uma monocultura de eucalipto. A gente planta o eucalipto junto com as espécies
De interesse. Então embaixo ali tem limão siciliano, tem jabuticaba, tem macadâmia, tudo escondido embaixo do eucalipto. Aí a gente vai fazer o quê? A gente vai cortar ele agora. Alguns a gente já Ah, cortou. vocês vão podar esse eucalipto ou Já. cortar de uma vez? É, ali os que já estão cortados, a gente cortou a 1,5 m. Então rebrota. Rebrota. E aí a gente vai poder cortar de novo. Por que que a gente faz isso, né? Porque a natureza, ela naturalmente, ela sempre melhora o lugar, onde, no lugar dela. Ela Ela tem essa tendência, ela né? tem essa tendência, tanto que, né, sintropia significa tendência à convergência. Sintropia é isso, tendência à convergência. Por isso que isso aqui chama agricultura sintrópica, né? Então a natureza, ela naturalmente enriquece energeticamente o lugar, melhora o lugar. Se o homem não interferir. Se o homem não Vai interferir, complexificando. nós somos a única espécie que faz o caminho contrário. É. Todas as outras espécies, animais e vegetais, fazem o caminho de melhorar, Colaboração, de né? colaboração. Então o eucalipto, nesse contexto, diferente do que as pessoas estão acostumadas a ver, né, que acaba sendo ele na monocultura prejudicial, ele, justamente por ser uma planta muito eficiente, né, de crescimento muito rápido, ele cresce rápido. E nesse momento ele fornece sombra para as outras árvores, que não são árvores que gostam de sol no estágio inicial, e depois a madeira dele vai virar solo, vai virar adubo. A gente já tem essas madeiras cortadas ali há 1 ano, você já vê que já está com o cupim chegando, já está chegando piolho de cobra, sabe, decompondo aquela madeira. Então é uma grande composteira que a gente faz no pé das árvores ali, né, usando a madeira do eucalipto. Tá, vocês, vamos dizer, copiam a natureza e ainda produz aquilo que vocês querem produzir, né? É uma forma de acelerar, né? No Aham. caso, o eucalipto não é desse bioma, mas a gente compreendeu que a gente consegue colocar ele aqui com essa função para acelerar o sistema. Sim. Então, nenhuma outra árvore faz tão bem quanto ele esse papel de crescer muito rápido, gerar o tronco muito rápido, que é o principal alimento para o solo, que tem a lignina, né? E poder tombar e gerar tanta matéria, tanta cobertura para virar esse alimento para as árvores de interesse, que é a recuperação do bioma original embaixo, com frutíferas de interesse ou com medicinais de interesse, né? Então eu acho muito legal, não sei se você consegue filmar, mas a diferença daqui, que tem o mesmo tempo de regeneração que aqui, só que aqui é regeneração natural. E aqui a gente só vê, ó, a braquiária e alguns poucos É. arbustos. Ali não. Né? Ah, vocês Então, plantaram eucalipto aqui nessa área também? não, aqui é regeneração natural, esse lado Ah, do sim, morro, claro, claro, tá claro. vendo? E tem o Não, e. mesmo tempo que aqui, então você vê o quanto que a agrofloresta ela atua acelerando Sim. essa regeneração. Porque no tempo, na natureza é outro, né, Chico? Se a gente esperar para essas áreas voltarem a ser florestas, né, é coisa de 100, 200 anos. As pessoas não têm ideia do quanto a natureza é um outro tempo, não é o nosso tempo de vida. E nós temos consciência, inclusive, plantando muitas espécies aqui que nós não vamos colher frutos. Um jatobá, um jequitibá, talvez até uma araucária, 25 anos para um pinhão dar fruto, né? Então as pessoas não têm ideia disso, mas a gente tem que plantar. Porque se a gente não está plantando para nós, a gente está plantando para as futuras gerações. A gente está deixando um lugar melhor para as futuras gerações, né? Então é um trabalho de. O que a gente fala, agrofloresta é uma agricultura de floresta, mas que ao mesmo tempo é capaz de recuperar ambientes degradados pelo ser humano. Sim. Porque naturalmente a natureza é sintrópica, né? Ela melhora o ambiente. Legal. Terminamos aqui. Vocês querem mostrar as plantas que tem aqui? Não. Vamos mostrar um pouquinho para o pessoal Pouquinho, entender, ó. sim. Só para vocês, né? Aqui a gente estava falando de eucalipto, mas não é só eucalipto, né? Aqui a gente planta um tipo de capim, que é Ah, uma mombaça. esse é o Mombaça. É, ele está roçado aqui, né? Então, e agora é inverno, então a rebrota dele é fraca. Ele produz a cobertura que vai dar uma massa verde e Isso. protege o solo. Ele chega a ficar com 3 metros de Três altura. metros. É, ele fica bem E a gente grandão. corta ele e põe no pé aqui, ó, das plantas de interesse, né? Que no caso isso aqui é uma árvore nativa, é uma eritrina. É mulungu isso aí? É eritrina candelabro. É aquela que dá a florzinha vermelha, né? Sim, mas vocês vão usar isso aí como o quê? Ela é mais a função ecológica mesmo. Então as minhas de interesse são outras aqui, mas a gente planta junto, tanto Planta junto. a do bioma, né? Então é isso, assim, tem as plantas de interesse como aqui, ó, um pé de laranja aqui, ó.
Nossa, tá produzindo já, né? É, já são enxertados, então já vem Já vem produzindo, tá rápido, vendo? né? É. Então o meu interesse aqui é a laranja, é aqui ó, um tomate de árvore, né? O tamarílio, né? Entendeu? Aqui tem aquele vassoura, né? É, aqui é o alecrim O que alecrim nasceu vassoura. naturalmente, Opa, vai é. ser Né? espontâneo. Mas olha aqui embaixo, ó. Nem tinha visto. Isso aqui é um jatobá. É uma árvore que vai viver 500 anos. Então, a gente tem tudo plantado ao mesmo tempo. Uma floresta de 50, 100, 200, 500 anos plantados aqui. E cadê os medicinais aqui? Não estou vendo nesse trecho, não tem. Então, Nessa tem faixa não é. o próprio cítrico aqui, ele tem duas funções. A gente vai poder usar ele para fruto, para Vai comercializar, destilar. ou destilar as folhas para produzir óleo essencial de laranja, por exemplo. Ah, tá. Entendeu? É das Aqui folhas que tira o óleo essencial? também. Do Também. cítrico é, tem da casca também. É. Eu imaginava que fosse da casca. Tem da casca da folha. O próprio alecrim do campo, ele é. Esse aí dá também, né? Esse Ele daqui tem um cheiro de mel, esse o alecrim do campo, manjericão pra mim. também dá óleo É. essencial, a E é melaleuca super dá. caro o óleo essencial disso daqui, né? Do alecrim do campo. É, bem caro. Acho que é R$ 100 um 10 ml. Uau. É, o que mais aqui, ó? Isso aqui é um ingá, que é uma nativa, Esse é engar. né? E a gente precisa plantar um ingá junto com as de interesse. Por quê? Porque o ingá, olha o tamanho que ele tá. Ele vai E rápido, ele né? vai Sim. rápido. E além de tudo, ele é uma leguminosa. Ele tá tirando nitrogênio do ar e disponibilizando para as outras plantas aqui. Então tá enriquecendo, né? Tem o guandu aí atrás de Tem o você, mandu que já foi podado aí, que tudo também é rápido. que é rápido também serve de poda, né? Então se você olhar aqui a ponta, ó, ele já foi podado. E a gente põe tudo no chão, né? Então vocês não esperam nem sementear, né? Pode deixar sementear se você quiser Sim. colher para Para comer, né? comer. Aqui tem mandioca. Mandioca também, porque ela vai quebrando o solo, vai descompactando. Aqui embaixo tem um capixinguí, Capixinguí, que dá um mel branco, né? Que é super, tá sendo super procurado pelos apicultores agora. Ah, é? É, produz um mel de altíssima qualidade. É bem branquinho, parece leite assim. E é uma árvore nativa de crescimento rápido, inclusive. É, mas essa aí, se você deixar crescer também, tem que cortar, né? Porque. É, na agrofloresta a gente faz o manejo, né, que a gente fala. Então a gente acaba podando essas árvores, né? A gente planta numa densidade muito maior, que você vê aqui, olha quantas árvores eu tenho. É, muito perto uma da É outra. muito perto, mas porque com o tempo, né, além delas se beneficiarem no estágio inicial, mas com o tempo a gente vai retirando algumas, né, e vai incrementando o solo com a matéria orgânica dela e vai deixando algumas outras. Então isso aqui é como a natureza faz. A gente não está inventando nada de novo, né? A natureza, se você entrar numa floresta, não é uma árvore a cada 2, 3 metros. É uma a cada 50 centímetros, 20 centímetros. Então a gente planta numa densidade de como na... Para tirar depois também, para né? tirar, para, né? Produzir a massa verde e depois acabar tirando. É. Aí você vê aqui, ó, tem outro cítrico e aqui tem bastante figo também, né? E essa área aqui, o foco são essas espécies e a melaleuca ali que a gente acabou pulando, né? De falar Não dela. mostrou da melaleuca. Vamos mostrar ela Mas ali, a gente estava bonito com que é. bastante medicinais aqui nas entrelinhas também, só que elas saíram, né? Acabaram de sair, a gente É. acabou de podar muitas também. Então aqui a gente está com a. Tem algumas lavandas que ainda ficaram, mas tem aqui a melissa que está voltando a nascer, tá vendo? Que Essa acabou de aqui é a ser podada. Melissa, né? É, ela tá recém podadinha. A gente colheu. É, tinha bastante alecrim, lavanda aqui, teve muita erva doce, então teve muita coisa que já foi colhida e que a gente vai Mas replantar vocês só agora. podam, né? Não tira, não arranca. Não precisa, nenhuma dessas precisa arrancar, né? Não, não, a gente. Elas rebrotam, né? É, a gente tirou as lavandas porque aqui nesse pedaço estava muito úmido, eu acho que elas não gostaram. Ah, acho que elas não gostam É, muito elas não gostam encharcado, de não. encharcar. O Gosto de solo aqui terreno é seco, muito é. argiloso. É, você pode ver Mas até tem que. aqui ainda tomilho, tá vendo? Tem ali para baixo tinha orégano. Aí. Vamos lá na melaleuca Vamos aqui para falar na dela. Eu quero mostrar a melaleuca. Vai ali no melaleuca. Vamos na cachorrinho melaleuca também. aqui, Ela é né? muito bonita. Ela. É essa que você quer mostrar? É. Você sentiu o cheirinho dela, Chico? Já. A primeira coisa que eu cheguei aqui, eu já É cheirei ela. muito bom o cheiro dela. Tem que espremer. O pessoal chama de tea tree também, né? Nas farmácias, acha como tea tree, né? Ah, é? É mais conhecido como tea tree, inclusive. Mas tia, letra T? É, de É, chá, não tea de sei chá. Ah, porquê. Estranho, né? T de Porque não chá. faz chá dela. É, não sei por E ela quê, né? foi plantada com 60 centímetros, olha aqui, ó. É isso que me impressiona, porque com um pouco mais de um ano, ela saiu de 60 centímetros, estava aqui, estava assim, um palitinho.
né? E olha aqui o tronco dela, como tá Escuta, grosso. essa casca aí parece que a turma usa fazer artesanato também, né? Da melaleuca? É, porque Ah, dá umas coisas muito bonitas, assim. Ela, agora ela tá pequena, né? Mas quando dá um tronco maior, ela dá umas placas, é, assim. ela parece uma cortiça, né? Parece uma cortiça mais fina, É, é eu vi uma bonita. grandona ali na praça de Santo Antônio do Pinhal. É muito Tem bonita. uma bem antiga lá. Quando eu vi, eu falei, nossa, parece uma cortiça. Achei muito bonita. E aí agora ela tá lá, 3 metros em um ano. Eu fiquei muito impressionado com. Vocês corrigiram o solo aqui com calcário ou não? Sim, a gente Sim. calcarizou tudo, né? E adubou as linhas, né? No caso, as linhas de árvore. Peraí, adubou com o quê? Com farinha de osso, É. torta de mamona, um produto à base de potássio, que chama Ecosil, e a farinha de osso dá o fósforo, né? A torta de mamona dá o nitrogênio e o potássio, que os três E principais, não né? botaram o composto da produção de vocês Não, aqui, não. ainda não Nem aquele usamos. chorume também. Não, ainda não, porque essas mudas aqui é parte de um projeto que a gente recebeu essas quase todas essas mudas, menos a melaleucas, eucalipto, a gente comprou, mas as frutíferas inativas foi um projeto do Banco do Brasil, através do da, da Atlas. é, não, Conexão Mata Atlântica, não, não não. é Conexão Mata Atlântica, agora me deu branco no nome aqui É da um ONG, outro, né? Tudo esqueci o bem, é um nome. outro projeto. É um outro Não projeto que importa. geriu e a gente recebeu. Foi um projeto focado em agroflorestores, né? Em agroflorestas. Então eles nos mandaram a muda, enfim. Ah, você gravou, né? No outro. Já até tinha, as musas já As mudas estavam já aqui da estavam outra aqui, é. vez, né? Aí a gente plantou logo depois que você, né, veio. Então, e aí eles te forneceram a muda e ajudaram no plantio também? Eles Não. forneceram a muda e os adubos. E os adubos? Vocês É, tinham que dar todos mão de orgânicos. A obra. gente entrou com a mão de obra, né? Que foi bastante mão de obra, né? A gente fala assim, a muda e o adubo ajuda bastante, com certeza, Mas a mão de obra é uma mas a mão parte. de obra é 65% de um custo, né? Normalmente de implantação. Ah, a mão de obra é mais. É muito mais, porque é um trabalho muito manual, né? Muito lento, é Ainda muito mais esforço. para os novos rurais, como nós, né? É, por isso que a gente. Ainda mais saindo da braquiária. Ainda mais no meio da braquiária, né? Que é o mais comum, né? Que é o mais comum sair da braquiária. Por isso que a gente fala assim, vai fazer agrofloresta? Faz uma areazinha pequena, É, 100 para ver metros como é, ver se é quadrados. isso mesmo que você quer, né? Sente, aí você vai sentir o quanto você tem de energia, de tempo, financeira, né, física para poder dar conta disso, né? Porque é muito puxado realmente, né? Ô Michel, aqui você quer mostrar mais alguma coisa? Não, Não. não, só eu acho que eu não falei só dos princípios dela, né? Você quer Da falar, Gabi, dos melaleuca? princípios da Quero. melaleuca? Então vamos. A melaleuca ela é basicamente antifúngica, né? Bactericida. Peraí, fala olhando pra Ela. câmera por causa da sua voz é baixinha. Vai lá. A melaleuca é basicamente antifúngica e bactericida, né? Ela é muito usada para fungos no geral. Você pode usar óleo essencial para micose na unha, qualquer tipo de micose, de fungo no corpo. Também é usada na ginecologia natural, para candidíase, para fazer óvulos vaginais com óleo de coco. Então ela é bem usada nesse sentido. Ela não é usada para uso interno. Ela é mais para uso externo mesmo, mas ela é super poderosa. Então, mas ela tem um cheiro gostoso, né? Na cosmética, assim, ela pode ser para perfume, desodorante, né? Ela tem cheirinho de produto de limpeza, né? Tem, mas de um produto de limpeza gostoso, porque Sim. tem uns produtos de limpeza aí que arde meu nariz, que eu falo, não sei como alguém aguenta É, o isso. produto de limpeza mesmo é esse aqui, né? Esse é o Eucalipto Ah, é, esse Citrodora. aqui tem mesmo, é o É. Citrodora, tem. É o cheiro E esse do é o também. Pinho-Sol. É, e esse aqui é muito bom pro pulmão, né? Para questões pulmonares também, é super antifúngico, bactericida, né? A gente tem um cheiro bom ali também, que é o patchouli, né? É, o Ah, vocês têm o patchouli é uma patchouli? delícia. Patchouli é maravilhoso, é o que usa na base de vários perfumes, né? A gente conseguiu uma muda aqui, então a gente vai começar a propagar e tá indo super bem aqui. Tá gostando daqui? Tá, deu super bem, cresceu bastante, dá pra gente começar a propagar ele agora. É, vamos dar uma olhadinha aqui. Vamos lá, Vamos lá no mostrar. patchouli? Vamos lá no patchouli. Essa é a capuchinha. Vai espontaneamente. Ah, essa é a capuchinha aqui? Essa é a capuchinha. Nasce sozinho. Nasce sozinha e se alimenta sozinha também das galinhas do vizinho. É, O que pois é é. isso aqui? É aquele manjericão que vocês me deram? Esse é o tussi, é o Ah, é o tussi tussi, é. do Ayurveda, né? A gente Que está é. precisando voltar com a irrigação aqui, né? Ele Então, tá como a gente sentindo está no falta. inverno, é.
parou as chuvas, e aí aqui é topo de morro, seca muito rápido, né? É. Esse aqui é o patchouli, olha. Ah, esse aqui que é o patchouli, É. verdade. Eu tinha passado aqui, eu tinha confundido com o rami. Ele era uma mudinha com um galinho desse. E ficou desse É tamanho, um assim. galinho que vocês tinham? Foi um galinho desse, uma É. Ai, eu mudinha. quero um galinho desse. Posso cortar? Pega. Se eu Claro. botar no bolso, acho que ele vai brotar lá em casa, não vai? Ah, eu acho que vai sim. Pronto, vou colocar Pega o no meu bolso. maior, esse tá muito Não, mas é que pequenininho. não cabe no meu bolso maior. Então pega dois. Pode ser dois? Pode. É, leva por segurança, você dá problema. É. E ele energeticamente te conecta, ele atua no chakra básico, né? Então ele é como um abraço assim da Mãe Terra. Ele me conecta com a minha adolescência, que era o perfume que Ele eu gostava de usar. traz pertencimento, segurança, Ah, é? aterramento, é Então muito deve ser louco. isso. Para um canceriano é tudo que ele precisa. É um perfume de infância, então. Não, é adolescência. Ah, de adolescência. É, aquelas adolescentes É. rebeldes, sabe? Ali atrás tem o. Como é que chama esse vermelhinho É aí? o hibisco, Hibisco, a né? vinagreira, né? Vinagreira. A gente fez doce com ela e tá secando lá também, né? Então, Vocês fizeram aquela geleia que faz com ela ou não? fizemos. Muito bom. A geleia não, a gente fez o doce que parece uma Que geleia, né? parece uma Uma geleia. calda, né? As pessoas não Peraí, conhecem, né? Quando a gente fala hibisco, elas acham que é aquele hibisco que dá aquela floração que tem muito em área urbana, né? É, mas ele é parente, né? Por isso que chama hibisco, acho, né? É, os nomes é aquela coisa, de um nome popular, né? Mas é, o chá de hibisco não é aquela flor, né? Isso que o pessoal não sabe. O chá de hibisco é esse É aqui. isso aí, É desse. E com esse aqui a gente fez o hanaume, que é a conservinha salgada, né? Japonesa. E aí acabou já porque tava uma delícia, né? E aí você faz chá, você faz doce, você faz. Tem um docinho lá se você quiser experimentar depois que o Thiago fez. Quero. É com ela. Ele Com fez a ela. Muito bom. fermentação. Ah, ele fez com Ele fermentado. fez fermentado, tá E uma a folha delícia. come como salada, você sabe, né? Eu sei, foi essa folha aí que eu comi no tempo que eu tive a crise renal. Nossa, uma Foi uma delas delícia. que ajudou, porque isso também tem Ah, bastante ácido oxálico. é. Ah, ela tem também? Tem, Ah, é? tem. Ah, nossa, é uma delícia, não precisa nem de tempero, É né? azedinha, né? Ah. É isso mesmo. Então parece que tudo que dá pra comer meio cru assim tem um. Não, não. A azedinha, aquela planta é isso aí. E tem mais alguma outra que eu não lembro qual É, eu que é. achei que o ácido oxalato estava mais presente nas folhas escuras, né? Na taioba, no brócolis, né? Vai ver essa aí pra você ver. Eu fui olhar, essa aí tem alto índice de Nossa oxalato. Senhora. Então eu Aqui a que tenho semente pedra no do rim guandu que também você já. tava Guandu é falando. lindo, né? Ah, guandu é Ah, eu amo. Olha a maravilhoso. florzinha, que coisa mais linda. É. Esse aqui é Ela é uma. Nossa, eu incrível. nem tinha reparado essa variedade. Olha o tamanho da vagem. É grande, né? É, bem maior do que as outras, Tem né? uns escuros rajados de vermelho. Tem. Então, a gente está com várias espécies aqui. Eu acho que a gente já tem quase 10 espécies de guandu. Essa aqui é nova, inclusive. Eu acho que veio lá da feira de sementes crioulas, lá Ah, de Cunha, que eu peguei algumas sementes de umas guandu. diferentes, É, né? porque eu nunca tinha visto vagem desse tamanho. É, eu já vi umas grandonas assim. É, o nosso normalmente é esse aqui, ó. Você vai ver, é E é tudo. gostoso comer ela verde mesmo, que rende mais, né? Ai, eu Só amo. que é mais difícil É, de dá um descascar, né? trampo, mas É. parece que O tô. dedo fica tudo preto. Ah, mas é muito bom. Mas eu não lembro muito bem como que é o truque, mas o Guilherme Ranieri, do Matos de Comer, né? Ele tem um truque, se eu não me engano, era pegar, colher a vagem, pôr na geladeira, e aí depois quando você tira, ou no Talvez tirar a congelador, umidade, né? eu acho que era no congelador, daí você tira do congelador e aperta, ela faz ploc. Ah, eu acho que era congelando. Eu acho que era isso. Pode ser Porque dá um mesmo. trabalho, né? Você tem que vir aqui fazer É. isso. Ela é meio grudentinha, né? É. Mas é uma delícia isso Nossa, aqui. esse refogadinho com alho é tudo É de muito bom, né? gostoso, eu Parece uma adoro isso aí. lentilha. Não. Parece uma lentilha, uma ervilha. E é rústico, né? É uma planta rústica, maravilhosa. Melhora muito a terra, né? Então é uma que a gente precisa conhecer. Inclusive faz um café dela também, né? Café? É, Ah, café eu não de sabia. guandu. Torra o grão? É, eu não experimentei ainda, mas eu sei que o Zé Ferreira lá de Paraty faz um café dele, que é um café descafeinado, né? É. E eu vi um casal também de agricultores que estava produzindo, para vender, inclusive. Gente, eu já vi café de tanta coisa, de milho, de cevada, de raiz de chicória. Nossa, isso é Tem uma planta aí que é uma do mato, esqueci o nome agora. Também dá, é um falso café. Caramba, temos que Tem um aprender isso monte aí para sair um pouquinho do da café de cafeína. verdade. Porque o café é ótimo, né? É uma delícia, né? Mas é uma coisa que acelera demais, né? A nossa aceleradinha no coração, né? É, eu também sinto quando eu tomo muito café, não faz bem para mim, não. Não, para mim também não. Mas ele é viciante, né? É É, gostoso, com mas a gente certeza. precisa buscar umas alternativas aí.
Gabi, você não fica lá do lado do... É porque vocês falam baixinho, tem que ficar bem pertinho. Vamos falar mais alto. Gente, uma das coisas, uma novidade que está acontecendo aqui com esse povo novo, vocês estão dando mais vivências, né? Sim. É, agora, nesse fim de semana, né, vai acontecer uma que é o Curi, que vocês vão fazer uma vivência em torno das sementes crioulas, né? Sim. Mas assim, sempre está acontecendo vivência aqui, né? Sim. Eu queria Sim. que vocês falassem que tipo de vivência que vocês fazem aqui, para as pessoas se interessarem, né? Não sei se é uma por mês, não sei como é que vocês querem fazer o período disso, mas para as pessoas virem atrás. Conta aí um pouquinho para nós o que vocês têm no cardápio. Acho que o primeiro é de agrofloresta, né? Que é o assunto que a gente já está aqui. É, para os próximos meses a gente está com uma agenda fechada já até dezembro. Ah, já tem. Já. No nosso Instagram. Então, é só entrar lá, tem no nosso link da bio tem No Instagram? No Instagram do Esperto Ecovila. Uhum. Tem um PDF com toda a programação. Mas o que está mais próximo agora em julho, como é férias escolares, o Thiago e a Rê, né? Eles trabalhavam com criança. O Thiago como professor e a Renata também como professora, né? Então a gente criou uma vivência chamada Permacamp. A gente vai trazer os princípios da permacultura para pais e filhos. Então vai ser um Permacamp pais e filhos, de final de semana. É, vão ter dois finais de semana. Um final de semana é 2 dias e no outro é 4 dias, em julho. Né? E aí depois a gente tem curso de agrofloresta, tem os retiros detox que a gente está fazendo a cada 2 meses. Nos retiros detox a ideia é descansar e desintoxicar, deixar que a inteligência do corpo faça a sua parte e simplesmente não atrapalhar, né? Então é uma comida bem saudável, agroflorestal, regenerativa. É vegano ou vegetariano? É vegano. Vegano. A Kelly faz receitas deliciosas para nutrir o corpo, a alma. E aí a gente tem atividades não só... Deixa eu te perguntar uma coisa dessa que eu acho que é importante nesse retiro de detox. O celular é desligado... Vocês têm que recolher então, das pessoas? Como é que vocês propõem? A gente propõe. Vocês propõem, mas não impõem. Fiquem em silêncio, façam um detox tecnológico também. Pois tem gente que fala para a família, tchau. Se você faz um detox na barriga, no corpo e na cabeça, né? Sim. Como é que fica, né? Na primeira vez a gente não falou nada, né? Na segunda vez a gente... Vocês viram que tinha que falar, né? A gente achou legal sugerir, né? Ninguém é obrigado a nada. Mas a gente falou, gente, vamos fazer essa tentativa de vocês terem esse tempo para vocês, né? Porque se vocês estão num lugar assim de natureza, com a oportunidade de ter uma comida saudável, de ter natureza, de fazer esses passeios que a gente faz, de meditar, que é o que envolve esse retiro detox, e você sai daqui o tempo todo para acessar, então você descolou desse momento presente, tá quebrando, né? E aí o pessoal fez um esforço, né? Ficaram sem celular, a gente só falou, foram obedientes? Foram. Ah, que legal. A gente só falou, avisa a família para ninguém achar que foi sequestrado, né? Foi pro meio do mato e desapareceu. Na verdade, as duas já tinham feito isso, né? Já tinham falado, vou sumir. Pô, é uma grande oportunidade, que muita gente, né? Desde que arrumou um celular, nunca ficou desconectado. Sim. Eu mesmo me pego, dia que eu esqueço de sair com o celular no bolso, no carro, eu boto a mão e falo, ah, nossa, primeiro eu levo um susto, depois eu falo, não. Aproveita, flui que tá sem. Olha para outras coisas aí, né? É uma delícia. E é o detox emocional também. Porque a saúde intestinal, ela é diretamente relacionada com a saúde emocional. Né? Inclusive, na própria nutrição funcional se fala. Não adianta você tratar do intestino, tomar o probiótico que for, se você não fizer a modulação do estresse. Né? Então, você precisa, de fato, que os detox, ele seja... integral, porque nós somos seres completos, né? Tratar uma parte só não vai dar, Não é só o físico. E também no detox aqui, você aprende receitas e você aprende meditações que você vai levar para o seu dia a dia. São ferramentas, porque a gente também entende que o detox não é você ir em um final de semana ficar tomando suco verde e depois voltar para a mesma coisa que você vai ter os mesmos problemas. Então, na verdade, você adquirir na sua rotina hábitos diferentes. Então, a gente ensina pão sem glúten, outras opções no lugar do pão, outras opções de iogurte vegano, né, algumas meditações. Tem a cerimônia do cacau também, numa parte do retiro, né? E, além do detox, tem também o retiro para mulheres.
que é com ginecologia natural, e na verdade, não só isso, né? Assim, é entendendo que é essa reconexão com o todo. Então, dentro do Retiro de Mulheres, a gente vem aqui na agrofloresta, a gente entende a sucessão natural, a gente observa fora para poder entender o que que acontece dentro, né? Então, é que cada planta tem a sua função dentro do bioma, nós também, cada pessoa tem a sua função, né? Tem as pioneiras, tem as que vão vir depois. Então, a gente observa as fases da lua, a gente estuda as estações do ano, a gente estuda toda a natureza e a ciclicidade da natureza para entender a nossa ciclicidade interna. A gente tem a lua no céu e tem a lua interna, né? Então, o Retiro de Mulheres é basicamente esse estudo, bastante cura interior, bastante conexão com a terra, com as plantas medicinais, o entendimento um pouco do autocuidado. E o ponto alto sempre a cerimônia do cacau, que é uma delícia, e no final a mulherada sai renovada, né? Tem Sem para homem dúvida. também? Tem os mistos que a Cerimônia do gente quê? faz. Cerimônia de agrofloresta. A A cerimônia homem gosta de serviço pesado, homem é então. construção, agrofloresta. Não, mas no ano novo os homens foram os que mais gostaram da É. cerimônia no cacau. A gente Foram os que fez um ano mais novo aqui gostaram. também. Aí foi misto, né? Homem, mulher, família, veio, deu 20 pessoas e foi lindo, assim. E nossa, foram dias muito gostosos, né? E foi isso. Todo mundo, dia seguinte, estava homens e mulheres assim, Renovados. renovadas para começar o ano, né? E, escuta, vocês trabalham com aquelas Workaway e Worldpackers, assim, com o sistema de voluntariado, não? Então, a gente já recebeu bastante, né, assim, eles, mas agora, como a gente está nesse processo da comunidade, aí a gente está sem espaço. Ah, não tem Então, espaço para eles virem aqui. não tem para a gente receber, né? Porque precisa de um espaço adequado, e agora o pessoal, né, que chegou, está Tá acomodado na ocupando. nossa casa mãe, nas vivências, eles saem. Porque até a gente construir, né? E a gente espera começar a construir em agosto. Aí até para, né, falando das vivências, em agosto a gente vai ter a vivência, que são 5 dias para a gente construir uma cabana de madeira para os futuros residentes aqui do Desperto. Então a gente vai ter essa meta de construir uma cabaninha de 4x5 com mezanino, né? Fazer desde deixar só a fundação pronta. Do estrutural até o telhado, a gente subir em 5 dias. Essa é a meta. E aí depois cada um vai fechando a sua paredinha devagarzinho, né? Que vai servir para os novos membros aqui da comunidade morarem. Isso. Foi a construção mais fácil que a gente achou, né? De fazer rápido, porque você sabe, né, Chico, bioconstrução é uma. Eu gosto de fazer lento para curtir o processo e para dar tempo de corrigir o erro antes que a gente realize um negócio ali que fica mais difícil para desmontar, né? E nem tem como não ser lento, né? Mas quando tem mutirão, você quer que seja logo para aproveitar a mão de obra, né? Mas normalmente o pessoal leva 2, 3 anos para construir, né, uma casa. A gente vê assim, leva bastante tempo. Então a gente queria uma coisa que fosse rápido para a galera poder chegar, tá bem abrigada, né? Então a ideia é a gente fazer essa cabana. E aí essa cabana ela vai estar no contexto de um curso que a gente vai lançar, que a gente está chamando de Comunidade de Prática, né, o rural. É uma jornada para durar 6 meses, em que vai ter Ciclo de encontros estudo. mensais aqui. Cada mês a gente vai trabalhar um pilar que a gente entende que seja fundamental para a transição para o campo. Então, esse primeiro pilar, aproveitando já a cabana e o momento da seca, que é o momento de arrumar a casa, de construir, então a gente vai trabalhar a construção da cabana. Porque se chegou na terra, você tem que ter, né, o que eu falo, os 3 As, né? Acesso, água e abrigo, né? Então você tem que resolver isso para poder chegar no lugar e começar, né? Se não você conseguiu chegar no lugar, já tem a sua aguinha, o próximo passo é construir um abrigo. E muita gente, quando a gente vê que faz transição, já chega querendo fazer uma casa confortável, a casa definitiva, e a gente acha que você gasta muita energia nesse momento. Sim. Então é melhor se chegar e ter um abrigo, Sim, né? aproximação lenta, né? E gradual. E aí você vai sentir no lugar, você vai conhecer o lugar e você vai projetar onde vai ser a sua casa, onde vai ser os seus plantios, né? Então essa jornada de comunidade prática já está disponível lá no nosso Instagram, né? O
a proposta da vivência. Mas é pro ano que vem. Não, para esse ano, Cristiano. para começar agora, em agosto. Ah, mas em agosto vai ser a construção desse chalezinho, já vai fazer parte disso. É, já vai fazer Ah, parte, já vai entendi. ser o primeiro mês. Aí, segundo mês, a gente já vai para a agrofloresta, terceiro mês, a gente já vai para dentro de outras áreas, né, permacultura, enfim. Então, a ideia é a pessoa passar por um ciclo de 6 meses, em que ela levaria talvez. O namoro, né, com essa transição para o campo, né? É Isso, isso. exatamente. É ela ter essa experiência de vivenciar a comunidade na prática, por isso o nome comunidade prática. Ela vir fazer parte, mesmo que ela não esteja morando aqui, Sim. né? E estudar e adquirir as habilidades para o momento que ela for. E quem sabe não vem até mesmo para cá. Então, gente, é isso. Tá dado o recado. Querem mostrar mais alguma coisinha? Que isso? É isso. É, daqui a pouco você volta e vai ter mais agrofloresta aqui Daqui a nova. pouco. Pode ser até em agosto, né? Seria interessante. Né, acompanha. Escuta, hoje, né? Vocês montaram aquela geodésica, né, ali em cima, que ficou linda. E vocês vão fazer alguma coisa de barrear agora, é isso? Ah, hoje eu A acho que gente ia fazer o reboco a gente estava pro querendo fazer banheiro, um né? reboco do Do outro banheiro, banheiro, é? aquele banheiro que já tá desde que você veio. Ah, aquele, tá Um certo. banheiro catedral. E aquele trailer que tá do lado ali? Então, o trailer era para ser o chalé, mas ele precisava do banheiro. Sem banheiro, então É, a ficou gente vai enroscado. Para alugar mim não ele daqui a precisava, eu pouco. fazia um banheiro no mato mesmo. Então, as Eu pessoas já já. seria um morador assim, sem banheiro. Então, aqui você vai para o Airbnb, né? O Airbnb, o pessoal já não está preparado nem para um banheiro seco. A gente sentiu que para um banheiro seco já não. As pessoas já não iam se sentir muito confortáveis. É. É mesmo? Ah, eu Ah, eu acho que. acho que tem que ser o que é, e daí eu acho que você pode dar uma experiência para a pessoa sair mesmo daquilo que ela está acostumada, sabe? Porque Sim, ficar muito verdade. confortável, não vai ter o óleo essencial, né? Sim. Como é que ela vai soltar a essência dela se você fica Como é que paparicando, vai né? evoluir, né? É, como que vai evoluir? É, bom, eu sou mais radical, desculpa aí. Não, eu acho que tem que ter para todo mundo. Tem Não, eu tô pessoas que estão brincando mesmo. preparadas, né, para o banheiro seco, tem pessoas que ainda têm esse tabu, né? Banheiro molhado É, e cercado que é uma e loucura. fechado e protegido. É o que a gente fala, é uma loucura, né? Você fazer cocô na água potável, né? Mas, infelizmente, é a nossa jornada ainda, né? Vai Mas levar um tá tempo. cheio de gente que vem aqui querendo alugar esse trailer com esse banheiro, que vi Do que fica jeito que tá. maluca com trailer. Na última vivência veio uma falando: ah, você bota só o vaso, pra mim já tá ótimo, eu tomo banho na casa mãe, eu me viro na casa É, mãe. então eu também ficaria sem problema. Então já E vamos o botar banheiro pra tá ficando rodar. lindo, você vai ver lá, tá com um vidrão. E aí você vai deitar na banheira e vai tomar banho com as ervas aqui da agrofloresta, vendo a Pois é. vistona. É, então é que esse é a pegadinha da bioconstrução, né? Você sabe como é que é, né? O sonho. Aí a gente fica idealizando, ah, mas pode ter isso, mas pode ter, mas cada coisinha é um artesanato. Sim, é demora, é Demora, verdade. tudo demora. Aí você fala, ah, mas eu vou fazer um. Ali foi, né, a fundação de pedra. Demora fazer a fundação de pedra. Com certeza, É até muito. porque a pedra não tá ali, né? Você tem que carregar ela. Não, ali E ela não tudo. encaixa, né? Não é um. É. É Mas tudo as primeiras vezes também, né? Então esse banheiro seco a gente já está subindo muito mais rápido, porque lá foi nosso aprendizado, foi nossa primeira vez, né? A fundação desse banheiro aqui também foi de pedra, foi muito mais rápido. E esse lugar do trailer aí, você sabe por que que eu gosto? Porque não tem vizinho perto. Não dá pra ver vizinho e não dá pra escutar, né? Você ainda não foi ali no deck dele, né? Eu fui, lógico, Foi? eu já explorei. Enquanto você estava trabalhando, eu estava fazendo o meu trabalho também. Muito Não, a bom, minha abelha escolheu. exploradora. E ali é o lugar que a gente sente que é o lugar mais privativo, assim mesmo. Eu Tá no gosto, eu finalzinho do gosto. Tem terreiro. uma energia gostosa Ah, ali. ali é incrível. Eu falei, mas por que que eles abandonaram esse trailer? Não, é Não. porque a vida no campo você sabe, outras prioridades vão entrando na frente. Então agora a gente está fazendo festival. Aí para fazer o festival a gente priorizou o banheiro seco, né? E aí as coisas Tá vão certo. caminhando É, e a e a gente gente tá vai aqui, daqui fazendo. a pouco o mato cresceu aqui, a gente tem que correr, parar tudo, vem roçar, porque senão vai perder plantio, entendeu? Legal. É É a muito vida na difícil roça. gerenciar tudo isso, né? Mas agora chegou a turma aí, vai ficar mais fácil. Agora chegou o inverno também, é a época de construir, É, né? época que fica tudo o crescimento mais lento e mais fácil de lidar, né? Gente, então é isso. Obrigado por compartilhar um pouquinho mais a experiência de vocês, mostrar a casa de vocês. E sucesso nessa nova etapa. Valeu. Gratidão, Chico. Muito Obrigado. obrigada pela sua visita. Obrigada por abrir o espaço É um para a prazer. gente falar um Eu pouquinho, né? só vou onde que eu acho que é importante divulgar.
Gente, vem pro festival Curi, tá incrível, tá lindo demais. Só tem fera vindo, vai ter roda de Música, ciranda, vai ter música pra terapia. caramba, música de vários estilos, vai ter uma música mais transcendental pra meditar, vai ter meditação de conexão com a terra, vai ter música de dançar, vai ter canto coletivo, vai ter plantio, vai ter um monte de oficina, vai ter um monte de Encontro de coisa. pessoas bonitas. Encontro de muita gente linda. Legal. Aqui é a ponte, aqui é o portal para as pessoas se encontrarem. Essa sempre foi a intenção e isso vai acontecer agora. Sementes ancestrais para a gente recuperar esse conhecimento e recuperar uma vida em harmonia com todos os seres e com a gente mesmo. Pois é, detalhe, isso vai acontecer 24 de junho de 2023. Então, se você assistiu depois, reserve para o ano que vem. É isso aí. A gente pretende fazer 2 vezes no ano. Ah, é? Ah, É, então esse reserve é o para daqui sonho. 6 meses. Tem que ser 6 meses. Se Deus Beleza. quiser, vamos ver. Gente, obrigado. Obrigado. Beijo, Vamos lá. obrigada. Valeu.